Fala galera, seguimos aqui, segundo dia da BGS 2024, edição de 15 anos. O evento tá maravilhoso, muita gente top passando por aqui, como a Mariana, que também veio conferir como é que tá a edição de 15 anos. Vai causar um pouquinho pelos corredores também, Mari? Com certeza, vim atrás de muitas brincadeiras, porque eu amo a BGS, gente. Desde muito cedo eu gosto, né, de videogames, então a BGS é um dos meus eventos favoritos. Joga o quê? Principalmente Nintendo. Jogadora raiz, aí sim. Aí é jogador, aí eu dou valor. Sabe o que realmente é ralar mesmo, porque hoje em dia fica fácil jogar um PS5, mas a galera que pegou o tempo da Nintendo... Jogar no Game Boy não era fácil, né? Não tinha os detonados na internet pra você procurar como que fazia. Mari, mas pera aí, calma, calma aí que você me gerou uma pequena dúvida aqui agora, gata. Pelo que você tá me falando, você não pode ter a idade que eu suspeito que você tenha. Quanto você acha que eu tenho? Chutando muito alto, mas muito alto, uns 22, 23, no máximo. Quase, vai, vou aceitar. Quantos anos você tem? 24. 24. É, tá, pegou um pouquinho nessa época, assim. Não, porque você começou a falar de Nintendo, de Game Boy, eu falei, mano, peraí, que a conta não tá batendo muito. Mas também se fosse, sinal também que seus pais também levaram você pra esse caminho, pra mostrar realmente como é que eram as coisas, né? Sim, os meus pais, eles jogavam comigo. E eu também tinha um tio que ele sempre me incentivava, mostrava os videogames, queria que eu visse, né? Apesar de não deixar eu jogar todos os jogos quando era pequena. Mas eu sempre me interessei mais pelos das Nintendo. Pokémon é meu xodó desde sempre. Ah não, Pokémon não tem como não se apaixonar por ele, né? Mas assim, você tá aqui com essa credencial de influenciadora por conta dos games ou porque você acabou fazendo outros conteúdos e chamou a atenção da galera? Então, hoje eu tô aqui mais pelo conteúdo sobre cultura pop no geral. Eu falo muito sobre animes. Algumas vezes aparecem jogos, mas o foco é esse. E também eu tenho uma página de dicas de entretenimento. Então aí eu vim aqui tanto divulgar o evento quanto falar sobre todas as coisas boas que vão ter hoje no evento. Então você vai ter conteúdo pra caramba, hein, gata? Porra. Porque o que tem de coisa boa aqui não tá escrito, né? É a sua mãe? É. Então ela faz parte. Vai aparecer? Não quer aparecer? Ó, ela falou pra mim que a mãe dela também é influenciadora. Vocês gravam conteúdo juntos, é isso? Sim, essa página de dicas, ela faz os conteúdos comigo. E agora ela tá com vergonha de me dar uma entrevista? Ela que não influenciou, ela é a verdadeira influenciadora. Eu acho a galera de casa que queria ver a senhora aqui com ela. Mãe e filha aqui nessa entrevista, ia ser lindo. Tá linda, tá maravilhosa. É, a mãe dela não quer aparecer, gente. Verdade, mas ó, parabéns por ter criado essa mulher maravilhosa aqui. Por hoje tá influenciando milhões de pessoas, assim como a senhora influencia ela. Hoje ela também tá influenciando milhares de pessoas. Aí eu preciso aproveitar esse momento. Porque geralmente eu elogio os pais, mas os pais não estão aqui, às vezes nem vê essa entrevista. Hoje eu tenho a oportunidade de falar isso pra senhora. De verdade. Não é à toa que tá aqui hoje com uma grande influenciadora. Né? Não adianta falar que não é grande, porque é grande sim. Não é todo mundo que está com essa credencial aqui hoje. Muitos influenciadores estão aqui porque compraram ingresso, não conseguiram acesso e talvez nem vão vir até a BGS. Né? Então parabéns pelo trabalho que vocês vêm fazendo de verdade. Você tem um espelho maravilhoso em casa, dá para ver que
dá pra ver realmente o porquê que você é essa mulher incrível hoje, o exemplo tá aqui. De verdade, eu fico feliz em hoje poder estar te conhecendo, estar realizando essa entrevista na frente da sua maior inspiração. De verdade, manda um abraço pro seu pai também, tá? Pro seu tio também, que te incentivou a jogar. O tio agora libera você a jogar os outros jogos? Hoje ele que me pede pra jogar os meus. Ah, agora o mundo virou, agora inverteu. Ah, tiozão. Agora você que fala, não, esse jogo você não vai jogar, tio? É, talvez a gente faça uma troca aí de jogos, né? Você fica um tempo com o meu e eu com o seu. Então boa, tá assim. Boa, Mari. Eu gosto da Mari. A Mari é esperta. Ela tem que saber usar as estratégias que a vida dá, entendeu? Mari, de verdade, é uma honra estar com vocês. Que Deus continue abençoando. Que a próxima vez que a gente se encontrar, você esteja ainda maior do que você está hoje. E, obviamente, eu não posso permitir que você saia daqui sem passar suas redes sociais para a galera te acompanhar, né? A minha rede de dicas é o Pode Vir Oficial, no Instagram, no TikTok e no Facebook. E a minha pessoal é o Kaemari. Calma aí. O Pode Vir é seu? É. Eu já ouvi falar, gata. Eu já ouvi falar, você falou pode vir, gente, de verdade, já ouvi falar, e esses dias, acho que tem umas duas semanas, eu comecei a seguir alguém, eu não me recordo quem agora, e quando você adiciona, aparece aquelas sugestões de pessoas, apareceu lá, pode vir. Apareceu pra falar, olha, agora eu vou seguir, não sabia, já conheço as donas da página, ganharam um fã, ganharam um seguidor, de verdade. E ó, o que precisarem de mim também é a JN Television. Também está de portas abertas. Eu também sou formado em turismo, então se precisar de alguma collab, alguma coisa, a gente está junto para somar. E conta sempre comigo, viu, Mari? Obrigado, você também. E a gente vai ficar de olho nos conteúdos agora. Tamo junto, galera. Bora seguir a Mari, siga também o Pode Vir. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!